Que história é essa, rapaz? De quê? Você tá gostoso hoje? Você vai casar com a minha filha, porra. Vou. Pra ficar mais perto de você. Pra gente poder viajar junto. Ah, viajou mesmo, hein? Você não quer? Tirando sua camisa, tirando sua calça, minha boca no seu pescoço, minha língua na sua orelha, minha boca na sua. Boca no seu mamilo, no seu umbigo, de joelhos de frente pro seu pau. Chupa. Hum? Chupa. Assim? Chupa, chupa. É? Minha boca no seu saco. Isso, fica aí, fica. Fica? Fica. Você gosta? Aham. Uhum. Lambe. Lambe. Assim? Aham. Deixa eu te comer, vai. Não. Deixa eu te comer. Não. Chupa, chupa. Vai. Deixa eu te comer. Não. Vai. Deixa. Vai, vai, chupa, chupa. Deixa eu te comer. Aqui? Uhum. Hum? Devagar! Assim? Você gosta? Uhum. É? Força. Força, força. Mais força? Hum? Assim? Assim eu vou gozar. Vai, não, não. Vai, deixa vai. Eu gozar, vai. Não, não. Vai, vai. Força, força. Goza comigo. Vai, vai, vai. Assim. Gostoso. Gostoso. Goza comigo. Goza. Aconteceu nada aqui, hein? Aconteceu o quê? Aconteceu nada. Eu vou lá pra dentro.